A Cruz Vermelha Portuguesa está a comemorar os seus 150 anos. A delegação de Guimarães assinalou a data, convidando uma centena e meia de crianças para lançarem ao ar outros tantos balões com as cores da instituição. Fundamentalmente, comemorar os 150 anos da Cruz Vermelha Nacional, da Cruz Vermelha Portuguesa, portanto, que depois tem delegações por todo o país, mas são 150 anos da Cruz Vermelha Portuguesa. Se analisarmos o historial da Cruz Vermelha Portuguesa, há todo um conjunto ao longo destes 150 anos de intervenções em situações de guerra, em situações de catástrofes naturais, e hoje, em que há muito mais instituições que apoiam essas situações de catástrofes naturais, até instituições internacionais, a Cruz Vermelha continua a ter um trabalho muito importante no apoio aos mais carenciados da população. Há programas na Cruz Vermelha que depois também são extensivos às várias delegações, de apoio aos presos, de apoio aos idosos, de apoio às crianças, portanto, a emergência médica, portanto, tudo isso faz parte do trabalho que a Cruz Vermelha Portuguesa tem. Em Guimarães, a Cruz Vermelha presta serviço a vários níveis. Nós em Guimarães temos fundamentalmente, no socorrismo, temos o apoio ao Estádio do Vitória de Guimarães, mas depois temos uma série de projetos de apoio aos idosos, de apoio a crianças, temáticas de prevenção de violência no namoro, da toxicodependência, do alcoolismo, nas escolas. Fazemos muito trabalho junto às escolas. A Cruz Vermelha Portuguesa está a comemorar os seus 150 anos, uma data que foi assinalada esta manhã no Largo do Toral, em Guimarães.